Boa tarde para você que acompanha o portal SB Notícias da Rádio Brasil. Estou aqui na Praça Central, onde existem muitas reclamações sobre esses containers de lixo aqui, né? Pode observar também, tem muito mosquito, né? Bicho às vezes vem aqui, né? Até parece rato. Mas enfim, uma novidade que surpreende e pode pegar todo mundo de, né? Calça curta. Você é a favor da taxa do lixo ou não? Em Santa Bárbara do Oeste, o prefeito protocolou, né? O prefeito de Santa Bárbara protocolou na sexta-feira, dia 3, mandando para os vereadores aí apreciá-los, né? Tem 45 dias para isso, para ver se passa ou não na Câmara. E alguns vereadores estão contra essa atitude, né? De querer aumentar a taxa do lixo em Santa Bárbara do Oeste, né? Já que o povo paga tanto por isso, né? Alguns falou conosco aqui que a gente já paga tanta taxa, né? Mais essa ainda, né? Da onde eles tirou essa lei para fazer isso? Fica o registro aqui pelo portal SB Notícia, né? Até porque tem 45 dias para apreciar. E aí? Como que fica os vereadores numa dessa, né? Será que vão ler o regimento? Vão estar lendo certo? Ou vai ser igual outras vezes? Olha, eu não observei direito, eu assinei sem saber, né? E aí? Você acha que também o vereador deveria ter curso superior ou não? Ou só os assessores, né? Porque os assessores trabalham também. Então fica aqui a dica para você que acompanha o portal SB Notícia, né? Estou na área central. E eu até estou fazendo esse ponto aqui porque existe muita reclamação desses container de lixo aqui. E aí, como que está o salário seu? Como que sobe o salário de cada dia, né? Você vai poder acompanhar conosco por esses dias umas enquetes, né? Sobre isso. O que você é a favor ou contra a taxa do lixo, né? E o portal entrevista várias pessoas em relação a isso daí, né? Segundo informações, estão amparados na Lei 17/2021. E o prazo para regime de votação é 45 dias. E aí? Como que vai ficar os vereadores numa dessa, né? Se é de regime e urgência, né? Santa Bárbara pode virar o ano aí com uma taxa maior, né? Já paga a taxa de luz, né? De esgoto. E a nossa cidade, né? Boa tarde. É, vai ser um desafio a mais também, né? Porque toda vez que mexe no bolso do cidadão, né? Vai refletir lá no gás, na água, em tudo, né?
a cidade virou o ano aí, né? Virou o aniversário aí com uma surpresa para muitos, a taxa do lixo. Aí vai depender também dos vereadores, né? Se aprova ou não. Fica o registro aqui e acompanha mais detalhe também no portal sbnoticias.com.br. Cláudio Mariano para o Jornalismo da Brasil.